Galo de Briga. Projeto gráfico, Daniel Michoni. Revisão, Ângela Castelo Branco. Copyright 2017 Bruno Pastore. Todos os direitos estão liberados para reprodução não comercial. Qualquer parte desta obra pode ser utilizada ou reproduzida em qualquer meio ou forma, seja mecânico ou eletrônico, fotocópia, gravação, etc. desde que não tenha objetivo comercial e seja citada a fonte, autor e editora. Galo de Briga Bruno Pastore. Selo do Burro 2017. A vida nos empurra cada vez mais, profundamente, para o interior. Às vezes parece que não é a vida, não é a terra, mas o relato de alguém sobre elas. Escutamos, como se falassem de um país estrangeiro, da viagem de algum estrangeiro por países estrangeiros. Viver não o agrada, e concluo dessa recusa decidida, que no mundo deve existir alguma outra coisa. Marina Tsvetaeva, Vivendo sob o fogo. É impossível comer merda sem ter visões. Ellen Ginsberg. Sento-me à porta e embebo olhos e ouvidos nas cores no som da paisagem, e canto lento, para mim só, vagos cantos que compunho enquanto espero. F. Pessoa, Livro do Desassossego. Não pode a palavra mitigar, nem o lenço devolver pureza. Arseny Tarkovsky. Olhos do Galo de Briga. 11. De fora a fora mais do menos eu. 12. Vazio aberto em estado de grito, ritmos pichos e eras esmerilhadas, línguas esticadas e ouvidos vendo. 13. Casas rasgadas pelo sol adentrando a fresta mais antro. 14. Viva nos outros toda a paisagem engolida. 15. Conversas afinam medindo a palmo a comunidade, um rabisco fraco entre picos e naufrágios, o nada onda. 16. Cantares que livram de envergar lenho nativo a faina anaifa lacuna nadiva do vale. 17. Água escorrendo pelas paredes, uma casa russa nos infiltrando naquilo que se desenrola. 18. Prego apertado na lasca da madeira, intensa fragilidade, cavalo dialetizado com gasolina, membrana fina e insistente como um povo histórico cavando a graça de estar aqui. 19. Incestuosidade verde menta visitada na fronteira, bolsa em que se enfiar a mão, árvore e antena ventando na diagonal de onde estamos, trambolho de carcaça descendo a rua atrás de seu silêncio. 20. Reminiscências e milhões de seres, córrego abarcado ao que lhes pareia febre, voltando a ser só presença, mugro ganho de espaço, ori que descansa abocado beirando o teto sempre depois. 21. Frágil cuidado, uma fita rompida no acaso. 22. Divisa contraída ao que lhe resta decaída, a um só deleite todas as disseminações. 23. Gruta nascida por fora, flecha estrábica sem antecedência, indício flutuante sem a possibilidade do arco. 24. Arcada afiada na camada de céu da esfera, mar do que talvez, poeiras míseras definhando enquanto nos compreendemos, calos dispersos e sublevações esvaindo. 25. Pasta base irredutível aos fatos. 26. Espelho que lama o desdobra o tempo, desbeiçando um para si jaima, mel, canela e casca de mangueira e tudo mais que pode ser corrompido. 27. Jovens gritando as chagas ocultas na cidade e aves, peixes, o amor, a dúvida, enquanto vagabundos caminham ligados nas fissuras do entardecer. 28. Gato no telhado e magma, imagema veste da vastidão. 29. Ponto cego entre os nós dos dedos, rasgando o trânsito que franqueou o poente, é sábado e já não há onde se correr tanto. 30. Arcatado numa estada, reconciliações, calmarias, gesto anca dos gestos. 31. Corpo secreto no osso, leve até para si. 32. Noite arrostada num terreno móvel. 33. Mãe assumindo ao filho que ele nasceu sozinho ou por si desfeito na zona Mercúrio, ali onde voltamos ao meio da altura. Temperança. 37. Atmosférica.
botas encharcadas sobre a areia e homens recém-deitados soletrando a paisagem azul e Guattari encontram-se no monte ao qual chamaram de mulher música planta, tentando se aproximar da sensibilidade daqueles que andavam nus e já não se trata de pátria, mas sim dos territórios em que ela se constitui. A suavidade terrestre, terrível. 38. Carta reza. Se calhar vão destruir-nos sob o título. Os autômatos invadem. Mas invadem o quê? Herberto Helder. Mesmo louco estereotipado. Eu sei meu lado. Parte 1. Filhos da mãe que só comungam com o solo sem mesas apartadas e sem salgar a comida. Mátria do lado de cada das matas depois da praia onde o papai e mamãe cedem as várias posições e há mais que o quadrilátero construído no lugar das plantas. Há mais que esta terreno sondagem que tenta transformar as rugosidades do corpo em fronteiras, tabu, sendo que o território injusto tem mais com a vastidão e com a virilidade, casa de pai ausente onde nenhuma res pôde se fixar perante a atração transitória, totem, relação mandibular e manual com a vida testada de testa sem precedências, pescadoras na orla do começo, ondas que jamais desinflam esperando retornar ao vazio, a consciência da estepe. Rola bostas e folhas rasteiras similares à palma da mão aberta, estar só para os lados na germinação desatenta ao chamado antigravitacional, via da vida onde os acontecimentos se alinham numa devoção, devoração, caganeiras e cantorias caídas consagradas no ócio das batucadas noturnas. Amarrações e oferendas que desfazem a antropofilia dos quereres cantando alto afinando as peles na fogueira no tom do gesto de se pegar a fruta no cacho até a frase quem não trabalha não come tatuada no interior das pálpebras voltar a ser um guiso frouxo para com o eixo da terra, dissolvido no que se anuncia. 39. E faz os fusos trabalharem sozinhos, Deus que só pôde ser uma deusa nascida do improviso. Cotidiano cotiledôneo, o limiar, o aval e o direito de nascido de uma mulher solteira num ponto extremo de Guarulhos em qualquer década planetária sob a indiferença para com isso que vem esfarelando as identidades nos bolsos das calças jeans, casa solitária num terreno órfão de vizinhança, carvalho sorrindo na tempestade, canto do batente da porta de uma hospedaria portuária que quase sem si mesma só sabe deixar passar mantendo apenas a marca do colágeno. A era passageira e pré-estelar que não se dissipa e fica indo e vindo feito fendas em abertos unindo na consanguinidade paisagística, apreensão sem duração, oscilação sem apreensões e sem domínios, pele bastarda, cutículas contaminadas. Genética sem grafia onde o filho pertence a todos e o ato do amor não se liga à geração. Gentileza coronária para com o estranho numa sensualidade do ser lançado aqui por sorte ou azar num mundo misteriosamente já concebido, condição de igual sem excluir os dissensos e as rasuras, afastamento receptivo, imunidade, intensa transição eterna que insiste por detrás da paisagem petrificada, manta que não visa ganhos humanos, para nada entranhado nas proximidades do linho da fonte onde nasceram todos os frágeis selos da perenidade sem partilha, Baía de Guantánamo na parte oca do imaginário coletivo, liquidez imperecível que curou todas as doenças e desacreditou a bomba atômica, expulsão que já vem de nascença sem berço, insatisfação edênica onde não há questão de cura, arte nem de paraíso pois tudo é sensível. Rosto nascido sem apartamento, arritmia adentrada no ritmo, comunidade com a anterioridade, indemais para 40. Ser individuada e antes demais para se sujeitar e comum demais para as recompensas dirigíveis, vida sem capturas e antecipações, morrendo conforme a paisagem morre à espreita balançando onde ninguém tem nada, ninguém tem ninguém, tudo nosso e nada nosso, bicho de respiração calma dançando junto se alimentando das vísceras, ira bufona coberta com mel e penas nos campos desgovernados da vacuidade, nuca encostada nas costas, horizonte verticalizado, ritmo de criança recém-caída de fora e indiferente aos adultos já adulterados de dentro, fugacidade do azul feitor das horas, caldo telúrico da farpa solta no grau de honestidade do outro, absolutamente outro, outra, alternância ao invés de alteridade. Ética parideira de uma beleza virulenta sem predações e sem austeridade,
Elegias sinceras diluídas no comum das gentes, diluindo o comum das gentes na água secular ocular onde os equívocos se expõem e o ser se vê solto, cruzado por baixo, roubado da ideia de si. Posto para correr na esteira dos cuidados, gambiarra elétrica que não exclui a parte desaparecida, eu barro ao invés de eu falo, tijolos à mostra fervendo a céu aberto, fio desencapado no hemisfério sul onde a imortalidade da alma deu lugar à precariedade dinamizada, gengivas da conflitualidade, metafísica da mandíbula, o coração dando a volta na ordem e no progresso, rituais subterrâneos, conversas limosas pelas paredes, travessia do rio rente à pedra para não ser visto e permanecer abrasado, pois dormir bem pode ser melhor. Qualquer ilegalidade soa melhor que o ser evoluído e descolado da poeira desordenada e anterior à mecânica percebível, filosofia interiorana, arrobo, nascimentos sem solução, infinição dos nascimentos. Bater de palmas na janela e quando se olha não há ninguém, roçar sem substância, sem endereço fixo, pequenas nadificações, momentos fundantes que... 41. Pipocam na escada fria da experiência, no casco de uma tartaruga marinha onde os prazeres da intimidade captam o grau do vão na voz da época, estrela eletrocutada que se faz nos seres tácitos e nas ilhas fora das clausuras do logos, sensações e comunhões, teia arremessada, metamorfoses dos ruídos gerais, androgenia, antecedência que se demora em cruzamentos e migrações, maturidade lúdica, desertos repentinos sempre de partida por debaixo, fagulha de futuro na graxa esverdeada da sanga, brainnet disponível em volta das árvores e nas imprecisões dos terrenos baldios, riquezas psicológicas da meteorização, gagueiras oceânicas, distancias que pulverizam as neuroses, a demissão da cabeça pela admissão da cabaça. 44. 45. Orla. 46. Sabe-se do momento exato em que tudo começou a se mexer e pouco a pouco silenciou restando apenas a impermanência imóvel do buraco. 47. Cravou-se num crânio resistente à perda de um par de chinelos molusco revirando num sussurro aos olhos ou somente para se manter na agudez universal. Na impossibilidade de não dizê-lo a possibilidade de saber do aviso. 48. A criança riscando com a pedra na pedra adentradas uma na outra. 49. Folha caindo enquanto morremos sem saber ninguém mais viva que a queda lenta. 50. Num monte desfeito pelo vento apenas um bocejo enorme alça caída do intolerável. 51. Alguém é abraçado pelo mar trégua entre nós e o poente. 52. Enquanto todos gritam acanhados como se desse para saber do abismo que agita os braços ata-se ao destino do esqueleto. 53. Areia quente junto aos pés os grãos que gravitam como uma cicatriz na cara a exigir de tudo um pouco mais. 54. Frente às arrebentações das ondas escamas flores e sal toda tentativa humana passa a ser uma tolice pois é impossível imitar uma concha um ninho qualquer. Toda arrebentação humana não passa de um excesso possível. 55. 56. 57. Mário Morum. 58. 59. Mário Morum. No telhado dizem que ela se inicia sabendo bem o que é estar aterrada ao inferno um corpo com a voz muda que não muda. Deus que diz-se desde as plantas e a agonia em estado de ser a garoa fina uma anunciação. E sim estão abertas as inscrições para o workshop que Alejandro Moisés Jodorowsky irá dar na Nova Luz e depois no Parque Armênia, no SESC Pinheiros. O mesmo se recusou a prestar tais atividades por conta de que o prédio está posicionado de costas para o rio. O primeiro tópico irá tratar de como tirar água de uma pedra no deserto e ainda ficar de fora da imagem. O segundo tratará da profundidade disso, a metodologia do subsumir.
Se é que tudo engatinha depois que Saturno completa a primeira volta, carta número 0, e a beira as palavras mais tolas alteram a realidade, tirar os canos do forro do teto, mudanças de itinerário, sanar as dívidas para com as traições, dançar sem música na Avenida São Miguel, mulheres e riquezas, ou só o ponto em que se pode dizer aos outros onde fica a felicidade, este músculo que não pode entrar em coma é que o mercado não escreve no presente do indicativo. As empresas são piedosas, mas nós não. 60. Nós não podemos ser piedosos. Nossa urina tece esquinas no organismo da cidade. Pois os devaneios não mentem, o ser roubado nunca se engana, o amor transmite um povoado distante, alterando a genética citadina, criança tranquila, tigre enlouquecido tramando pelas ruas enquanto todos dormem e se olham no espelho das próprias mãos, enganados de que elas são idênticas, neutralizando os comandos das frases gnômicas da insistência no alto de si, amenizando o sujeito homem, espalhando por aí a orgia branda das audições, a velhice disto que nos faz galgar para além da astúcia hominizada, a irmanação. A idade da terra, o mínimo para os bastardos é tapar o umbigo até derramar de seu ânus uma cosmogonia que desacelere a positividade dos hiperativos imperativos. Sim, nada pode trair essa criança, por mais que o sal do corpo prefira os cristais, as artes e os saraus, e o que queremos só quer se estapeando à frente de qualquer cancela na sina do sujeito inalienável e autorreferente, distante das possibilidades do sagrado aprendido na fala dos bem ajustados. A criança não será traída, abismos sem preenchimentos revezando de lugar. E é por isso que este brinde está posto. 61. Para que a possibilidade antes do humano não vire coisa para turistas, um brinde aos homens de personalidade, um brinde ao pedaço de goiaba ainda úmido e todas as coisas benfazejas, aquilo que escapa, lençol branco comemorando a chuva que cai no chão de terra distante do nós, no eu esquecido da face escondida, paz e libélulas da arte, agentes da imunidade sem variedade, elfos parnasianos da ideia periférica que odeiam aquilo que não é compreensível, a semelhança do rosto, isto que entra no jogo toda vez que não bancamos a totalização escolar, poemas em linha reta que não ousam desfazer o homúnculo, não fogem da possibilidade do soco. A verve extemporânea honra os moonwalkers nos corredores após sermos expulsos da sala, enquanto mensageiros do nada pinguinizam na luta por melhores condições de trabalho, estendendo até o fim de nossas vidas sob o signo da igualdade, a qual já nos cansamos por nos sentirmos iguais o bastante. Por não sabermos querer nada, deixaremos proliferar uma telepatia ancestral sem barra-ventos e adentraremos as salas sem passar a porta, na ausência do rosto e por detrás das nucas. Aluniçagens e cactos emplacando um negócio na epiderme deste deus, perfurando as ardilosidades da praxis pax que ainda briga por paz a eles e a nós. Desejamos o crelazer, inoperança, preguiça e descanso, pois nos dias de hoje meus manos e minhas manas dizes next billion. 62. 63. A. Travesseiro. 64. 65. Larvas ferventes dançando dentro dos olhos fosfenos, a nossa meira semelhança com o sol. À medida em que sonhamos, esses germes são forjados numa aida sem volta, escrita satura os acontecimentos através destes visgos. Olhos de Virgínia, mas acordada com a larva assim. Ela se mantém na quentura do ainda é tempo, no quente do já se vai. 66. Fio onde deitamos a nuca e acumulamos os dias, o passageiro que da porta nos espia-nos. 67. Resíduo que se faz sozinho nos cantos, consciência e concentração das idades, 30 gemas de ovos despejadas umas sobre as outras, orgulho de onde moramos. 68. Caldo entornando, toada baixinha ardendo no veio antes da pele, a possibilidade de um rosto. 69. Saltada no que espelha e espoca a recosturar o que se exprime ao espremedor, a quente imprecisão desembocada. 70. A mancha do acontecimento, o dizer na quina onde ela acaba. 71. Um calendário na margem que não marca os aniversários do rio. 72. Esconderijo no cotidiano, caminhão velho largado na beira da estrada, pés aldeões e o pano ralo da língua. 73. Água no mesmo copo há séculos, o excesso e um templo seguem-nos o rastro. 74. Uma aranha recua indiferente às somas da parte que vemos. 75.
Aquilo que chamam de rastros da memória é só argila mesmo, impressão e gratidão aos antepassados, cabelos lavados na água clara da bacia. 76. Nas canelas lisas onde pegamos para nascer fogo transparente na ponta dos acontecimentos. 77. Vendei esta palavra honrada conquista o inútil. 78. Faz frio e o corpo é uma porta rangendo morte contemporânea, a vida e cobertor é o ente bifurcado que aquece o invadido. 79. Essa vírgula que é ter aparecido. 80. 81. Imaginário fricção ficcional. 82. Visão com o olho interior, de todos os tempos. O que vê todos os tempos é o visor secreto e nisso não há segredo algum. Marina Tsvetaeva. A expressão de um galo de briga não possui nada. Ela reflete a indiferença indescritível, como se não houvesse nada a se perder por tudo já estar perdido, possuído pela perdição e pelo nada. Esta indiferença do olhar pode ser encontrada nos primitivos, nos Budas, em alguns poetas, artistas e crianças, assim como nos loucos, em seres que fizeram a grande travessia. Estes, empoleirados antes da realidade, possuem o olhar que, ao invés de olhar para fora, para o mundo preenchido de significados, se volta para dentro, contemplando somente aquilo que ainda não está presente, a visibilidade da invisibilidade. Este olhar sempre à espreita, olha a parte vazia, a parte vaga das pessoas, coisas e fatos, vendo somente aquilo que nos escapa. Olhando pelas brechas contidas na realidade externalizada, este olho só sabe contemplar a mobilidade, numa indiferença para com os dramas cotidianos. A sua expressão pânica diz de um espanto de outra ordem, mais ligado à amplidão do enigma terrestre. Este olhar é de quem não conseguiu excluir da vida o lastro aórgico, a noção de tudo aquilo que já aqui estava antes dos organismos percebíveis pelos sentidos e acordos humanizados. O início, anterior aos humanos que somos, ainda resiste neste olhar habitado pela imprecisão da dúvida referente ao espanto inicial. Através disso a vida lhes é saturada numa espécie de mediunidade em um terreno móvel, podendo ser vivida somente através da recepção, através de gestos acolhedores que não os deixam sucumbir perante a angústia. Por isso estes seres 83. Sensíveis se aproximam da escrita e da arte, pois elas remontam rituais que dialetizam as alegrias e as dores sem se afastarem de nossa condição inicial. Este é o olhar dos portadores de uma intensa fragilidade, onde tudo adentra o seu organismo como uma casa destelhada e com janelas maiores do que ela, fazendo-os viver em plena abertura ao amor indeterminado pelo outro e pelas coisas como sendo a si próprios. Aí está a presença incondicional, atitude onde o ser se apraz à necessidade primitiva de agradar e ser agradado, de consolar e ser consolado, permanecendo sempre em oferta, lambendo o que lhe circunda com olhos sistematicamente maravilhados para só ver através da comunhão. Este recuo contemplativo lhes coloca no estado de criança, voltando-os a um porvir indefinido que os cola na fonte dos surgimentos, vivendo em sincronia com o ritmo primordial e com o coração da terra. Estes seres vibram na abertura de onde nascem os teatros da vida, na potência rítmica do eterno êxtase, do delírio e da epifania que não se individualiza. Aqui tudo ressoa no ritmo melancólico ligante da antecedência de ser, alternado com o lirismo rejuvenescedor da ira realizante na ritmia de ser que os põe num transe entre a nostalgia de não ter sido e o pressentimento de vir a ser. Daí que eles estão incestuosamente ligados ao estado onde concebemos as possibilidades míticas, religiosas e poéticas, assim como as concepções artísticas do mundo. Aqueles que veem o ilimitado, partilham de um desassossego animal. É neste estado oracular de divinação-adivinhação que eles são portadores das imagens da vontade que refazem a permanência. Aqui estaria a sua função no mundo humano se não fosse um porém que não pode ser ignorado. Aqueles que veem o ilimitado, atestam que ele retribui o olhar com a mesma indiferença com que foi visto. 88. 89. 94. 95. Necromancia, percursos, encarnes e avizinhamentos. A poética do devaneio.
Gastem Bachelard. Transcendência do Mundo, Vicente Ferreira da Silva. Textos A Crise da Filosofia Messiânica e um Aspecto Antropofágico da Cultura Brasileira, O Homem Cordial, Azuelo de Andrade. O Aracniano e outros textos, Fernão de Deligny. O Essencial sobre o Ritmo-Análise, Rodrigo Sobral Cunha. Testemunho Transiente, Juliano Garcia Peçanha. A Travessia das Feiticeiras, a Jornada Iniciática de Uma Mulher, Thaisa Abelar. As Crianças, Crisântemo, Mães, Anjas, Lucenas e Solas. Ponto. Escritos, cosmicidadesblogspot.com.br. A partilha de um imaginário, @Pastore Vida. Tonalizações, Facebook com Tonaliza Cois. Contato, pastore, _b, @yahoo.com.br. Galo de Briga foi composto em King Ting Stripper 9, e impresso na Gráfica Psi 7 em julho de 2017 em papel Poly 90 GM2 para o selo do Burro. Esta obra foi digitalizada sem fins comerciais e destinada unicamente à leitura de pessoas portadoras de deficiência visual, por força da Lei de Direitos de Autor. Por isto, este trabalho é oferecido gratuitamente aos amigos cegos e deficientes visuais de acordo com a Lei. Lei 9.610, de 19 de fevereiro de 1998, sobre direitos autorais. Alteração, atualização e consolidação da legislação. Título I, dos direitos do autor. Capítulo IV, das limitações aos direitos autorais. Art. 46 não constitui ofensa aos direitos autorais, e, a reprodução de obras literárias, artísticas ou científicas, para uso exclusivo de deficientes visuais, sempre que a reprodução, sem fins comerciais, seja feita mediante o sistema Braille ou outro procedimento em qualquer suporte para esses destinatários. Galo de Briga. Projeto gráfico, Daniel Michoni. Revisão, Ângela Castelo Branco. Copyright 2017 Bruno Pastore. Todos os direitos estão liberados para reprodução não comercial. Qualquer parte desta obra pode ser utilizada ou reproduzida em qualquer meio ou forma, seja mecânico ou eletrônico, fotocópia, gravação, etc. desde que não tenha objetivo comercial e seja citada a fonte, autor e editora. Galo de Briga Bruno Pastore. Selo do Burro 2017. A vida nos empurra cada vez mais, profundamente, para o interior. Às vezes parece que não é a vida, não é a terra, mas o relato de alguém sobre elas. Escutamos, como se falassem de um país estrangeiro, da viagem de algum estrangeiro por países estrangeiros. Viver não o agrada, e concluo dessa recusa decidida, que no mundo deve existir alguma outra coisa. Marina Tsvetaeva, Vivendo sob o Fogo. É impossível comer merda sem ter visões. Ellen Ginsberg. Sento-me à porta e embebo olhos e ouvidos nas cores e no som da paisagem, e canto lento, para mim só, vagos cantos que compunho enquanto espero. F. Pessoa, Livro do Desassossego. Não pode a palavra mitigar, nem o lenço devolver pureza. Arseny Tarkovsky. Olhos do Galo de Briga. 11. De fora a fora mais do menos eu. 12. Vazio aberto em estado de grito, ritmos pichos e eras esmerilhadas, línguas esticadas e ouvidos vendo. 13. Casas rasgadas pelo sol adentrando a fresta mais antro. 14. Viva nos outros toda a paisagem engolida. 15. Conversas afinam medindo a palmo a comunidade, um rabisco fraco entre picos e naufrágios, o nada onda. 16. Cantares que livram de envergar lenho nativo a faina anaifa lacuna na diva do vale. 17. Água escorrendo pelas paredes, uma casa russa nos infiltrando naquilo que se desenrola. 18. Prego apertado na lasca da madeira, intensa fragilidade, cavalo dialetizado com gasolina, membrana fina e insistente como um povo histórico cavando a graça de estar aqui. 19.
Incestuosidade verdimenta visitada na fronteira bolsa em que se enfiar a mão árvore antena ventando na diagonal de onde estamos trambolho de carcaça descendo a rua atrás de seu silêncio. 20. Reminiscências e milhões de seres córrego abarcado ao que lhes pareia febre voltando a ser só presença, mugro ganho de espaço ori que descansa abocado beirando o teto sempre depois. 21. Frágil cuidado uma fita rompida no acaso. 22. Divisa contraída ao que lhe resta decaída a um só deleite todas as disseminações. 23. Gruta nascida por fora flecha estrábica sem antecedência indício flutuante sem a possibilidade do arco. 24. Arcada afiada na camada de céu da esfera mar do que talvez, poeiras míseras definhando enquanto nos compreendemos calos dispersos e sublevações esvaindo. 25. Pasta base irredutível aos fatos. 26. Espelho que lama o desdobra o tempo desbeiçando um para si mamel canela e casca de mangueira e tudo mais que pode ser corrompido. 27. Jovens gritando as chagas ocultas na cidade e aves peixes o amor a dúvida enquanto vagabundos caminham ligados nas fissuras do entardecer. 28. Gato no telhado e magma, imagema veste da vastidão. 29. Ponto cego entre os nós dos dedos rasgando o trânsito que franqueou o poente é sábado e já não há onde se correr tanto. 30. Arcatado numa estada reconciliações, calmarias gesto anca dos gestos. 31. Corpo secreto no osso leve até para si. 32. Noite arrostada num terreno móvel. 33. Mãe assumindo ao filho que ele nasceu sozinho ou por si desfeito na zona Mercúrio ali onde voltamos ao meio da altura. Temperança. 37. Atmosférica. Botas encharcadas sobre a areia e homens recém-deitados soletrando a paisagem azul e Guatarri encontram-se no monte ao qual chamaram de mulher música planta, tentando se aproximar da sensibilidade daqueles que andavam nos e já não se trata de pátria, mas sim dos territórios em que ela se constitui. A suavidade terrestre, terrível. 38. Carta reza. Se calhar vão destruir-nos sob o título. Os autômatos invadem. Mas invadem o quê? Herberto Helder. Mesmo louco estereotipado. Eu sei meu lado. Parte 1. Filhos da mãe que só comungam com o solo sem mesas apartadas e sem salgar a comida. Mátria do lado de cada das matas depois da praia onde o papai e a mãe cedem as várias posições e há mais que o quadrilátero construído no lugar das plantas. Há mais que esta terreno sondagem que tenta transformar as rugosidades do corpo em fronteiras, tabu, sendo que o território injusto tem mais com a vastidão e com a virilidade, casa de pai ausente onde nenhuma res pôde se fixar perante a atração transitória, totem, relação mandibular e manual com a vida testada de testa sem precedências, pescadoras na orla do começo, ondas que jamais desinflam esperando retornar ao vazio, a consciência da estepe. Rola bostas e folhas rasteiras similares à palma da mão aberta, estar só para os lados na germinação desatenta ao chamado antigravitacional, via da vida onde os acontecimentos se alinham numa devoção, devoração, caganeiras e cantorias caídas consagradas no ócio das batucadas noturnas. Amarrações e oferendas que desfazem a antropofilia dos quereres cantando alto afinando as peles na fogueira no tom do gesto de se pegar a fruta no cacho até a frase quem não trabalha não come tatuada no interior das pálpebras voltar a ser um guiso frouxo para com o eixo da terra, dissolvido no que se anuncia. 39.